se tu tá querendo fugir do serviço que tá andando direito aí, piá. Não, nós tá manobrando aqui pra levar perto da estrada aí já pra nós começar o carego do escanha. Do escanha, então vamos ver se tá bom direito, piá. Vai até lá no fundo assim, ó. Vamos ver. Até onde você quer que eu vá? Não, tanto faz. Ah, tu tá no volante, não vale, palhaço. Eu esqueci esse detalhe. Ai, ai. O Tobias, olha a mãozinha do bichinho aqui no vidro. Ai, ai. Vou dando ré aqui ainda. Não, tá bom. Ó, só ia falar, pega e bota ela pro lado pra não atrapalhar a nossa colheita. Bota no... Não sei, na estrada? Ou em cima do silo aí, não sei. Onde tu prefere? Já vai vendo, eu vou pôr. Oi, essa aqui é nossa, não é alugada, né? Porque o que, que nós alugamos do caminhão? Né? Essa aqui é nossa. Aê. Bateu no cano, bateu no cano. Não, não bati, só vou endireitar. Aê, tá bom para ti aí, ó? Para ti é meu caro, assim, é. Tá bom? Não tá bom ainda? Ah. Não tá bom ainda? Oxe, tu vai levar nas galinhas? Não. Não tá bom ainda? Pera aí. Não, tá bom, tá bom. Ah, é que se não tivesse bom, eu ia estacionar ela lá direita de ré aqui, ó. Ah, pronto. Eu ia estacionar ela bem ali, ó. Tu tem que dar pro motorista, piá? Ó. Ó lá, Zé. Faz tempo que tu dá pro motorista, mano? Não, nunca dei. Ó. Hashtag motorista, pesado nos comentários, ó. Foste. Hashtag motorista. Tá massa. Tá bom assim pra ti? Olha a distância ali, ó, do pneu dianteiro. Deixa eu ver. Tem que estar gostosinho, tu estacionou bem, Nene. Olha. Vai lá. Olha, tirou um fino, homem. Tá bom assim? Vai roscar os parafusos aí, ó. Não adianta, né, não, Nene? Não adianta. Ah, só desliga os farol, né? Essa bateria logo é schlep, hein? Oh, eu queria poder ter a visão na vida real que nem a gente tem no farm pra não manobrar essas coisas. Na vida real, na vida real. Se o Foster colocou um drone no caminhão dele, tá ligado? Na vida real é mó foda manobrar, cara, pelo retrovisor. Você não tem muita visão. Já pensou que massa tu comprar um drone na vida real pra estacionar o caminhão, velho? Palhaço. Stonks, minha. Ah, hoje nós vamos inaugurar a colheitadeira nova, né, Zé? A Lexon 6700 aí, ó. Já vou deixar aqui, ó, a escanha. Baixar até o eixo. É, ó. Chuchu peleja. A bazuca, vamos deixar ali em cima por enquanto? Uh-huh. Vamos trazer já pra cá. Bora. Zé, vamos colher um pouquinho cada um pra nós não ficar... Vamos. Bora lá? Ah, a TF já tá com o motor aqui, ó, aquecendo, Zé. Ah, então... Ô, Zé, seguinte, vamos deixar a palha. Palha. Uhum, como é que tem que estar a opção escrita aqui pra mim não fazer? Ativar fileira de palhas. Daí tem que estar escrito desativar, né? Pra funcionar. Uhum. Então tá bom. Oxi. Vamos lá. Por que eu tô colhendo a 6 por hora? Oxi. Ué? 6 por hora? Aham. Será que essa plataforma aqui só colhe a 6 por hora? Pode ser a barra de corte, às vezes? Ela só colhe a 6 por hora. Rapaz. Que dó, mano. Eu vou ter que editar ela, botar pra colher a 10 por hora. Não vai ter que fazer. Esse caminho vai mais rápido. Aham. Uhum. Sério, cara? Aham, uhum, vou ter que deixar pra apanhar pra... Os próximos vídeos aí, pessoal. A gente edita ela aí e ela vai colher a 10 por hora. Normal. Deixa eu desligar o Giroflex. Ué, nesse farm aqui nós temos um mod igual no 22 que liga automático ou não, o Giroflex? Tem. Tem? Aham. Uhum. Não lembrava se tinha. Caralho. É que eu tenho o costume de deixar sempre ligado o Giroflex, eu não sei se tava ou não. Aham. Uhum. Caralho, Zé, que tesão que tá essa class, cara. Ô, melhor que isso aqui agora é só uma Junior Zona pra acompanhar ela. Não, mas essa TF aqui, Pia, dependendo como for aí se nós conseguir editar essa Lexon daqui a uns tempos, merece um upgrade também, homem. É, a gente vai vender essa TF aí, não tem mais o que a gente optar de aumentar nela. Eu acho que tô pensando em comprar uma T560, Zé. 560? Ou uma Massey. Uma Massey, a Massey também fica massa. Dependendo do modelo da Massey Ferguson aí, cara, tem umas bonitonas, homem. Até as ATL é bonita, velho. Não, ela vai ser gringa, Zé. Vai ser gringa. Esse modelo aqui, ó. Cadê ela? Vai ser aquela Anadolu que tá escrito lá. É uma Delta, acho que é. É uma Delta, 9380 Delta. Ah, aquela... É turco esse mod, palhaço. As bandeirinhas nada, da Turquia, Zé. Lá. Mas ela tem os pneus flipadão. Ah, pode ser. Oxe, que louco essas bandeirinhas ali da Turquia no mod, Zé. Olha lá.
Olha lá, ela tem flipagem na roda traseira e na dianteira. Capaz. Olha lá. Dá pra nós comprar isso aqui também. Daí com a coisa eu abro lá e arranco fora essas coisas de turco. Nossa, que coisa linda na flipada, cara. Eis que eu vou lá, edito o mod e boto bandeira do Brasil. Né? E daí tirar esses adesivos. Cara, pior que, ó. Cara, esse mod aqui merecia nós editar. Tirar essas bandeiras, tirar essas escritas. Cara, o E ali adesivo. atrás, olha, tem esse adesivo escrever ali, Transmalaquias. O adesivo eu não sei se tem como tirar, porque se ela é feita na textura, eu não consigo retirar. Aí nós vamos deixar ela toda branca. Não tem como. A cor dela, eu acho que não Aí, tem como. chulé. Tu acha que não tem como? Será que tem? Eu fiquei curioso agora, deixa eu ver. Não, vai ter que ver. Eu vou achar ela aqui. Tá achando uma dela? Cor Não manja? principal, nem lascando, tem mesmo, toda branca. Tem? Quê? Toda branca. Não. Tem cromada. Ah, não, velho. Não, nem lascando. Tem azul Raby, Olha, tem o azul Lenkin. cromada, cara. Massa O azul azul. Lembra que Lenkin. eles tinham um trator azul cromado da Massa no Felsbrum? Oh, dá de você fazer. Você comprou uma da New Holland azul também lá no Paranazão, acho que É, era, não não lembro. lembro qual que era, mas eu tinha sim. Paranazão, acho que era no 19. Aqui é A 19, Smurf? carai. De esteira, Então, de quatro esteira. ó, se você quiser comprar essa aqui pra ti, que essa aqui vai ser pneu flipadão, vai ser diferente também, dá de você comprar na cor azul também, se tu quer azul. Daí eu fico com a Class. Fechou. Só vamos tirar esses adesivos da Turquia primeiro, porque isso lá tá. Né? Não, fechou então. Fechou. Então o Nene vai comprar uma Massey Ferguson azul. Esse que é a Massey Ferguson. A Massey assistindo esse vídeo. Eu sou uma piada pra você, Crazy. Pô. É xing, é xing. Quem que é que o Crazy comprou uma Massey azul? Não ri. Comenta a hashtag azul aí, pessoal. Na moralzinha, na moralzinha. Vou ter que esperar tu ir pra frente agora. Pra não fazer nhaca aqui. Que pra fazer nhaca é dois palitos, cara. A um. Ah, tu não vai pro céu, piá. Tô te falando, homem. Ô Zé, tenta colher essa falhazinha ali. Cara, chega, tá chato já aqui vocês por hora, mano. Na moral. Ô, louco, velocidade mais rápida, cara. É, na vida real, Tu não curte? na vida real, assim, é que aqui no farm é assim, na vida real é poucas ocasiões que você consegue colher 10 por hora. Geralmente é Exato. 4 a 6 por hora mesmo, é a velocidade que a gente colhe. Exato. Depende da ocasião, né? Terrenos. Tudo. Culturas, massa. Buraco de tatu no chão. Buraco de tatu. Não, dependendo das valetas, a máquina cai caroa da dentro, né, Então, Zé? Tem que. Zé, Devagar. Oi. quer trocar de máquina já? Pra conseguir um pouquinho Troca-troca. dessa? Ah, eu quero fazer Vai. troca-troca contigo no meio do vídeo aqui. Vai lá. Eu falei alemão agora. Bem gostoso. Negocinho bem gostoso, gente. Fazer um slip-slup. Deixa eu só baixar um pouco essa barra de corte aí, Zé. Que eu tenho agonia de deixar ela erguida, mas eu gosto de deixar ela Molinete? nivelada. Molinete. Falei errado. É um molinete do Nero. Fazer uma pesca depois com o molinete. Eu vou pescar e vou trazer um peixe carimpado. O outro pega aí minha poda ali e vai embora. Tá bom, Eu tchau. ani em o enche. Vou colher chajinho agora também. Eu ani em o enche a um é a um i é o ruim a Tu não vai onda. pro céu com isso daí, já tô te falando. Tu já tá uns 3 dias fazendo isso. Eu Tu não vai u pro céu, nené. ara o i o eu Ô, ela Zé, a o agora, no meio dessa coisa, só mudando um pouquinho de assunto, agora que eu lembrei. Piá, essa cevada aqui específica, nós vamos estar tá deixando ela pelo fato da questão das galinhas ou vamos fazer essa cevada aqui pra venda, Zé? Cara, sei lá, velho. Porque. Peço desculpa, hein? A gente tá meio com sono e tá gravando madrugada, tá, pessoal? Duas horas Cara, da manhã já. o que que acontece? Eu não sei bem certo. Dependendo do tanto que produzir, quanto render. Porque se render bastante, se tiver bastante alimento pras vacas. Pras vacas. Oxi, As cara. vacas. O cara já pensando em vaca. Ah, ainda tem ovelha agora, né? Apesar de que não tá perdendo os vídeos aí, né? Já tem ovelha lá em cima. Pois é, eu ia dizer. Se a gente, né? Aí produzir bastante, ter bastante produção, a gente pode sim vender um pouquinho. Senão, dependendo do tanto que produzir, a gente vai ter que deixar para as galinhas, porque querendo ou não, elas consomem bastante, né? Sabe? Pior que piada, realmente 6 por hora dá uma preguicinha assim, né? O cara aqui, ó, Agonia. né? Dirigindo, o cara fica pensando em chibio essas horas, é complicado, cara.
Quer trocar de volta? A tua já tá quase cheia aqui, daí eu já não, eu pego a bazuca. Boa. Tá de boinha, tá de boinha. Tô em 66, tá gostosinho. Uhum. Colher aqui. É, cara, se ela tivesse colhendo a 10 por hora, normal, nessa aqui, nossa, nós já tinha quase, esse pedaço ainda já tinha acabado já, esse pedaço que nós estamos aqui. Já, já. E aí, render bem mais. Oxe, deixei uma falinha bem pequena, não quero deixar a falha, deixa eu tirar, peraí. Deixa eu voltar aqui. Essas falhas me dão agonia, cara. Assim, ó. Chondinho quase deixar. Que não pega. Não pega? Fica dr. E não pega. Tá. O trator, pia. Tá igual aquele caminhão lá na hora que vai dar. Fortando, o Nene fez caquinha. Quem tá assistindo até aqui, pesado, coloca a hashtag corte. Caralho, que raiva, mano. É que assim, ó, uma época eu gravava com Action, e pra mim poder parar de gravar, era... Eu acho que era um mais ou menos, não lembro que botão que era. Aí, esse botão em cima ali que o Fabinho põe pra parar de gravar, que ele é o símbolozinho, é o menos, né? É o menoszinho. Eu acho que eu botava asterisco pra começar a gravar, nem lembro. Antes, pra começar e preparar, é só asterisco, né? Agora aqui, asterisco pra gravar e o menos pra parar. Pois mudou é. Aqui nesse outro programa. Pois é. É o que acontece. O menos tá pra parar de gravar. E eu, naquela época, eu tava com problema de lona, eu não tava conseguindo tirar as lonas dos reboques, né? Por causa daquelas configuração e tal que tem pra, tipo, pra mexer no vidro, né? Mexer em suspensão, né? As coisas. Uhum. Aí eu coloquei no menos pra poder tirar a lona. E o trouxa que foi tirar a lona da bazuca apertou justo que botou. Ô, Zé, eu vou tirar uma fotona, coisa mais linda ali agora com o trator do lado, cara. Deus o livre, homem. Lá na frente onde tá a Clés lá. Aham. Uhum. A tua encheu? Não, ainda não, mas eu quero tirar uma foto, não, aproveitar que hoje eu tô fotógrafo de farm. Vou lá tirar um schlep de foto e aproveitar. Ah, tá, 84? Para que tesão com esse canal dela, né? Aham. Uhum. Pode deixar fechado, Zé. Só um minutinho, uhum. Agora eu vou tirar uma fotinha aí do tratorzão aqui. Tá coisa mais linda, cara. Então, beleza. Na moral, né? Não é todo dia que eles conseguem uma foto dessa, cara. Vai, eu já vou começar a abrir aqui na outra lavoura aqui já. Mete lá. Quer abrir aqui também? Só se for o teu. É louco, cara. Nossa, olha que coisa mais linda esse aqui, homem. Só esperar aparecer, sumir o Teco lá de trás, ó. Até o Foster vai aparecer aqui, ó. Teco. Eu já saio, deixa só manobrar aqui. Não, rapaz, manobrão. Não, deixa só o manobrão aqui da máquina. O manobrão. Aí, ó, pesado. Vai falar que isso aqui não tá a coisa mais linda, homem. Só esperar o homem manobrar lá, ó. Olha, ó. Schlepp, pesado, schlepp. Eu tô com essa espingarda aqui desenvolvendo até agora. Schblau! Schblau! Ali o Nene vai colher seus incríveis. Ah, logo já vai encher, eu já podia ter aberto o cano, Zé. Então, aproveitado em bala. Enche ela aí e deixa eu colher um pouquinho com ela pra nós trocar de volta. Vamos. Eu só tô tentando fazer as cabeceiras aqui, cara, mas tá difícil, nós fizemos muita curva esse cara. Ah, eu vou demorar um pouquinho que ela tá em 90%, Zé, mas logo nós já troca ela. De boa, até lá eu consigo fazer as cabeceiras, que é pra fazer as cabelos. Cabelos. Eu fui morrer que sentar na cabelos. Aqui, e tu senta na cabelos, Fabinho. Eu pego e sai fora, né? Sai fora, você põe a cabelos de novo. E senta no ovo. Ó, Nene, 91, aí eu já saio, pego o John Deere, aí tu já pode campear aqui a tua Clés Alexia. Alexia, colher cebada. Alexa, colher okay. Cebada. Colhendo cevada. Ok, Crazy, colhendo cevada. Esse que o Nene imita um robozinho, tá ligado? É um... Vocês, pela velocidade, dá uma simulada top, Zé, mas é lento, vocês por hora, né? É uma... Vai, tu não vai pro céu, tô te falando. Depois não adianta chorar. Não adianta, para reclamar, depois. Depois é tarde, cara. Tu não vai pro céu, cara, tô te falando. Não vai pro céu, cara. Não adianta, cara. Não adianta, depois dessa, é escorregador com gilete e álcool. Cara, imagina a dor tendo escorregador de gilete com álcool em cima. Homem.
Pode pegar aqui, ó. Entendeu o que eu falei? Eu vou falar nada. Eu nunca tinha entendido. Eu não queria ter entendido, cara. Isso que é a parte boa da gente se bobear falando, tipo, falando na língua fanhês, cara. Ah, não, velho. Eu não disse isso. Língua fanhês, ó. Não. Depois dessa, eu vou finalizar o meu episódio. Boa coleta pra ti, pesada. Deixa nem eu colher o resto ainda com a Kles, mano. Quantos minutos de vídeo ele tem? O Nene vai estar 17, o Nene vai chorar agora. Ali no matinho, bem quietinho ali. Lino, é! Olha, só pra te avisar, a tua máquina aqui tá vazia. Se queria pegar ela, eu vou levar já os grãos lá em cima no silo lá. E finalizar o vídeo também, enfim. Antes de finalizar, deixa eu só falar. A gente só tá brincando, tá, galera? Não leva pro coração, leva a sério. E outra, foi um jeito que a gente achou aqui de falar coisas e, né, inúcibes que a gente não pode... O que o Foster achou, tá pesado. O Fabinho que começou, tá? Não fui eu não, só tô continuando o projeto que ele começou, né? A gente consegue falar coisas que o YouTube bloqueia a gente falar na normal, né? Então, tipo, se a gente falar, né... também não pode falar, tipo, o Enzo também não pode falar, né? A gente consegue falar aqui que o YouTube não bloqueia, então tá bem de boa. Esse que o YouTube vai começar a entender, né, quem fala desse jeito. Ah, bonito falando assim, né? Eu não vou falar nada, eu vou indo nessa, foto pesada. Se inscreve no canal rumo a 800k aqui no canal Crazy Gamer, rumo 100 lá no canal do Fost. Até o próximo vídeo, nós Fostão, valeu, tchau, tchau. E... Oi, fala forte. Ah, eu...